Onde está o Geraldo? Ah, Dio mio, estava aqui agorinha. Deve ter ido na casa do Bertoldo. Para com isso. Ah, Bruno, cadê o Geraldo? Vai dar uma olhada lá na frente. Tá no rio, mãe. Quando tiver fome, ele volta. Ainda mata este menino. Para em rio acima? Não para porque não tem estação. Não tem estação. E o que é aquilo ali? Não para porque não tem ninguém para tomar o trem. Não tem ninguém para tomar o trem porque o trem não para. Eu sei porque o trem não para. Fala, Geraldo. Porque o maquinista não quer. Mas se eu quiser, ele para. Deixa de conversa, Geraldo. Duvido. Para nada. Quero ver. Pois vão ver. Quanto querem apostar? Pingolinha, fivela 600 é pouca coisa, né? Ah, agora melhorou. Eu não tenho nada para apostar.
beijo na boca. E você, o que você perde com isso? Já não falei? Perco minha coleção completa de bola de gude. Dá mais de 10 pra cada um. E eu quero saber de bola de gude. Tá bom. Então eu perco meu beijo também. Tá na hora. Lá vem o trem. Lá vem o trem. Ave Marias e 24 nossos se o trem parar. Não interessa se eu morrer, o trem tem que parar. Sai daí, Geraldo, você vai morrer. Vai, moleque! Vai, moleque, sai daí, rapaz! Corre, Pingolinha, corre! Puxa, Geraldo, como você é valente! Você tá vivo. Cremilda, eu quero seu beijo. Ai. Você sentiu medo? Não deu pra sentir, não tinha como. Já pensou se você tivesse morrido? Morto não pensa. E o maquinista gritando, moleque filho da puta! Menino! Desculpe, professora, mas foi o homem que disse. Hoje à tarde eu também vou parar o trem. Dá-me licença. Dá-me licença, senhora. Devia morrer no lugar do outro, que não tinha nada com isso. É. Padre Limeira, em que o padre é diferente dos outros homens além da batina? Que pergunta, Geraldo. O padre é representante de Deus na Terra. Eu sei, mas os outros homens não podem representar Deus na Terra? Ah, o padre se prepara para isso. Ele é tocado pela graça. Tocado por quem? Pelo Espírito Santo. Você nunca estudou o catecismo? E o Espírito Santo não toca o resto dos homens? Não aqueles que levam uma vida de pecados. O padre pode perdoar os pecados pela graça divina. O padre nunca peca? Ah, peca também, mas é diferente. Por que é que você quer saber, hein? Porque talvez eu resolva ser padre. Ah. Thank you.
dos ventres tu és, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amém. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulheribus, et benedictus frutos ventre tui, Jesus. Ah, esse alface não tá bom, não. Olha pra isso aqui, ó. Ano passado tinha muito mais isso, mas muito mesmo. Tiririca de amargar. Patibério! Ô! Patibério! Pega que dá gosto. Ô, Patibério! Aquela é a viúva Correia Lopes, a peidolina. É aquela que o marido morreu enquanto ele estava na cama? Em circunstâncias suspeitas. Isso não é hora de recreio, meus filhos. É hora de trabalho, graças a Deus. Claro, Patibério. Abre a sacola e bota tudo dentro. Bota tudo dentro, hein, meu filho? Patibério. Minha filha. Deus o abençoe, Patibério. Escuta, Patibério, eu tô com uma dor tão grande, mas tão grande no coração, que sábado que vem eu vou lá no confessionário. Até promessa eu vou pagar. Mas o marido termina, comprometido a morrer. Meteu-se com a peidolina, morreu. Medita, meu filho. Medita bastante. A peidolina não veio hoje. Graças a Deus. Demorei muito hoje, Padre Tibério. O senhor foi tão bonzinho ter me esperado. Padre Tibério. Padre Tibério. Pensei que o senhor tivesse dormido. Padre Tibério, é um conselho. É a respeito do meu marido. Agora, ele começou a me perseguir de novo. O senhor nem imagina. Aparece pra mim. Diz coisas. E quando eu entro no quarto, ele está me esperando. Despido. E o senhor sabe o que ele quer. Pois ele quer, quer, quer. Não é que aguente. E o pior é que eu também quero.
O senhor acha que eu posso? Pode o quê, minha senhora? O senhor sabe, Patibério. Ele quer dormir comigo. Ele quem? O meu marido. Meu marido. Ué, mas ele não morreu? E o senhor tá muito esquisito hoje, Patibério. Tô esquisito porque não sou Patibério. E porque muito esquisitona é a senhora. Quê? Ai, não é o Patibério. Vai dizer que seu marido, até depois de morto, ainda queria funicar com a senhora? Não foi disso que ele morreu? Quem é o senhor? Um seminarista. Ai, um seminarista no confessionário, Patibério. Olha, uma ou duas. Ou seu marido ainda não morreu, ou a senhora ainda tá querendo funicar com alguém mais. Os mortos não funicam, dona Peidolina. Peidolina é a sua mãe. Patibério! São Paulo disse às viúvas: todavia, se não tem continência, casem-se. Epístola aos Coríntios, número 7, versículo 9. Dizem que o Lopes visitou a viúva de novo esta noite. Tolice! Tolice! O Bira viu o defunto entrando pela porta dos fundos. Conversa! E o Cerqueira viu saindo pela porta da frente. Esses comentários... Esses comentários desairosos para as tradições da nossa querida Mariana têm que acabar! É isso mesmo! Muito bem! Muito bem! Amanhã mesmo eu mando baixar uma portaria proibindo... Proibindo o quê mesmo? Comentários. Qualquer tipo de comentário? Desairosos. Comentários desairosos a respeito da vida íntima das viúvas e a respeito da vida íntima dos defuntos do lugar. Apoiado! Muito bem! Decidimos, hoje mesmo, fazer uma romaria ao cemitério em ato público de desagravo à memória do nosso Lopes. Ótimo! Excelente! Muito bem! Muito bem! Olha, pessoal, é ali. Aí está. É a sepultura do Correia Lopes. Por que me perseguem, escribas e fariseus? Hipócritas! Sepulcros caiados de branco! É ele mesmo? Por que não me deixam em paz? Fora daqui! Fora! É o marido da viúva! Vambora! Bem que eu falei! Fora! Bem que eu falei! Ele vai se vingar! Ele vai se vingar! Era ele próprio, Lopes. Nada de fantasmas, nada de fantasmas. Cruz credo, mas a única culpada é ela, a Peidolina. Nem depois de morto deixa o pobre marido em paz. Ela vai receber o que merece. Sem vergonha, é preciso que o marido levante do túmulo para pedir paz. Eu vi com meus próprios olhos. Saía fogo quando ele gritou contra nós. Aqui vocês estão cometendo um engano, sabendo um engano. Vocês estão enganados. Fora com ela. Vocês estão enganados, fora. Gente. Fora com ela. Delegado! O delegado! Que desordem é essa? E então? Não há mais respeito nem decência nesta cidade? Com que direito vocês tratam assim a uma pobre senhora que não fez mal algum? Se alguém tem que decidir quem é o culpado aqui, esse alguém sou eu! O que é que o senhor está fazendo aí dentro com ela? É isso mesmo! O que, que você está fazendo aí com essa sem-vergonha? É assim que você foi jogar baralho na casa do prefeito, seu safado? É a mulher do delegado! Fora com a viúva! Fora com a viúva! Calma!
uma pouca vergonha essa viúva aparecer por aqui. Sua desavergonhada! Se você quer dormir com seu marido, ele está lá no cemitério te esperando. Quero sim, Genésio. Prefiro dormir com o defunto a dormir de novo com você. Juro que é pura invencionice dela. Essa vaca há de me pagar. Quem ia fazer plantão é na minha casa, eu sou real. Eu vi que desconfiava, eu vi que desconfiava. E você, Serafim? Quem é que dizia que eu tinha os peitinhos atrevidos, hein? Fala agora se você é homem. E o senhor, seu Campelo? Se a sua mulher não deixa, eu é que vou deixar. E você, Nonô? Que tem uma coisinha de nada, uma coisinha desse tamanho. Tá louca? Chega pra lá, senhor. E o senhor, seu Lindolfo? Ah, e seu Rodrigues? Seu Coelho, seu Cunha? Esconde não. A viúva dormiu com a cidade inteira. Faca sem vergonha! Matem! Matem logo! Mas matem a mim primeiro! Ninguém vai encostar a mão nessa mulher sem passar por cima do meu cadáver! Jesus disse aos fariseus: aquele que dentre vós está sem pecado, seja o primeiro que lhe atire uma pedra. São João! Capítulo 8, versículo 7. Vamos! Atire a primeira pedra! Pois aí vai ela! Também quero ir embora, fariseus! Vá abaixar noutra freguesia! Violentos! Olha, é quase impossível viver de mole em Minas Gerais. É, mineiro é assim, ó. É, só larga dinheiro com promissória assinada, avalizada e... É tudo isso que você tem? É, esse é o meu cabedal. Eu escovo os dentes nessa escova. Só o nariz nesse lenço. Ah. Eu sou uma pessoa muito assuada. Ah. Rezo desse terço. Aí como desse pão, leio esses recortes. Depois anoto tudo nessa cadernetinha aqui, ó. E o que você escreveu na caderneta? Lamento muito, mas são assuntos particulares. Esse barbante, pra que serve? Ué, você não sabe pra que serve um barbante? Ô, Rosa, minha filha, dá a ele aquela roupa que tá apertada em mim. Muito obrigado, mas eu não compro roupa usada. Mas não é pra comprar, não. É um presente. Não, prefiro ficar com a minha mesmo. Mas essa sua já está mais do que usada. Ah, mas por mim mesmo. Está bem, não vamos brigar. Mas vai comer alguma coisa. Não. Muito obrigado, mas eu estou sem apetite. Anteontem eu jantei muito bem. Aliás, às expensas de um cavalheiro que estava no bar. Peraí, rapaz. Pra onde você vai? Vou andar sem parar. Vou correr cada canto de Minas. Vou sair pelo mundo. Geraldo, espera aí. É isso, o mundo, Geraldo. Venha, vem aqui, me mostra a sua mão.
muito longa. Ela disse que você vai andar por muito lugar do mundo. Vai correr o mundo. Geraldo, seu nome agora vai ser Geraldo Viramundo. É isso, Viramundo. Viramundo. Virar o mundo. Festa é bom, festa é bom. Sai do caminho, Viramundo. Viramundo, o que foi, Viramundo? Você quase matou o vagabundo. Vambora, vambora. Vai, vai. Você quase matou o Viramundo. Falou a moça. Ela me conhece. Ela disse Viramundo. Eu ouvi sim. Ela disse matar o vagabundo. E não disse amar o Viramundo. É isso, o Viramundo. Você viu, Elias? O olhar da moça cheio de paixão? Ela me ama! Paixão cega! Amar, onde você vai? Meu amor, eu não me chamo Viramundo! Esse é apenas o meu nome de guerra! Meu nome é José Geraldo Pérez! Elias! Elias, estou amando Elias! Eu sou o homem mais feliz do mundo! Eu não sei por quê! Você não sabe porque você é cego! O amor também é cego! O pior cego é aquele que não quer ver! Uma fila de carros, mas essa moça só pode ser a filha do governador Ladisbão. Mas quer dizer então que a filha do governador tá apaixonada por mim? Quero apresentar o genro do governador. O governador bem que merece. Mas eu tenho uma grata notícia pra você. Ela hoje à noite vem assistir ao nosso espetáculo. E nós gostaríamos muito que você também representasse. Ah, não, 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 não. Joaquim Silvério eu não farei jamais. Prefiro Gonzaga. Ih, muito melhor que isso. Tiradentes. Infâmia, traição. Só isso? E você ainda acha pouco, Viramundo. O grande ator queria fazer este personagem adoeceu. E você é o único que pode substituí-lo. Hum? Vocês dois conduzem o Tiradentes até a forca. Ô Jacinto, você põe a corda no pescoço, tá? E aí, Carlinhos, você enforca o Tiradentes e aí ele morre. Infâmia. Traição. Infâmia. Traição. Infâmia. Traição. Vai, Viramundo, é a sua vez. Infâmia. Traição. Infâmia. Traição. Para trás, míseros beleguins. Enquanto eu for vivo, tal vilania não se consumará! Fariseus hipócritas! Condutores cegos! Pronto! Ninguém mais vai ser enforcado aqui, não! Tá acabado! Chega! Restaure-se a verdade histórica! Claros inconfidentes! Fantástico, fantástico, Viramundo. Tiradentes está salvo. Agora só falta declarar independência ou morte. Vocês viram a cara do governador? Baile da cidade. Eu acho que ele vai ficar muito impressionado. É isso aí. Vou entregar pra ele. Não acha? Pessoal, pessoal, pessoal. Olha aqui, olha só isso. Chegou uma carta para o ilustríssimo doutor Geraldo Viramundo. Doutor? Mas eu ainda não me doutorei. Sabe de quem é? Hã? Da sua amada, a filha do governador Ladisbão. Tenho pra mim que uma das maiores emoções de minha vida foi vê-lo representar no drama Inconfidência Mineira. Ela gostou. Que caráter! Que ímpeto!
Ela durou. É. Muito grata pelos grandiosos momentos de arte dramática que soube proporcionar. Daquela que muito estima e admira e espera encontrá-lo esta noite no baile de gala da cidade. Marília... Parece mentira. Lá de Espão. Nós vamos te arrumar bonitinho. Marília. Marília se chama, meu amor. Marília! Aqui está o seu Dirceu! Thank you.
O senhor está querendo comprar os meus rosas? É, vim comprar suas rosas. E quantas quer? Todas. São para Sua Alteza, a filha do governador-geral da província. Não importa quem vai receber, e sim quem vai pagar. E o senhor não me parece homem capaz de pagar por 93.864 rosas que é o Zafra deste ano. Uai, por que não? Eu trocaria todo o dinheiro que eu tivesse, se eu tivesse, pelas rosas que o senhor tem. Se não tem dinheiro, põe esse daqui para fora. Vá. Não me toque. Não me bata nem com uma flor. Pode parar o seu manicômio. Eu vou comprar rosas no puta que eu pariu. Hás de me pagar, Prussiano. Alemão cascudo. Ai. Carrapato barrigudo com a banana com casca e tudo. Uai, isso aqui é merda? Parece que me persegue. Não diga que foi você que jogou merda no governador. Você é famoso aqui em Barbacena. Então é isso, Viramundo. Meu nome é Barbeca, porque eu sou barbado e sou careca. Barba cerrada, careca raspada, urubu camarada. Agora me diz, como é que você vai entregar as rosas para a filha do governador se eles foram embora faz 3 dias? Ela? A minha amada não está mais aqui. Ah, mesmo assim, eu vou me vingar desse alemão cascudo. Ah, nessa eu concordo. Nós vamos vingar a insolência do alemão. Ele nunca quis comprar meu esterco. Sabe o que é que ele diz? Que não é de boa qualidade. Mas você já viu merda de boa qualidade? O meu esterco? É. Ô, Babeca, não ficará pétala sobre pétala. O senhor não parece que tem dinheiro para comprar rosas. De morte para eles. Calma, seu Bosman, calma. O Barbeca volta pro xadrez e esse outro remove lá pro manicômio. Como você pode comprovar, nós temos um Pedro I, 3 Pedro II, Napoleão uns 4, eu acho. É isso, 4. Esse que passou ali é o Galinha, sempre perseguindo o grão de milho. Aquele que vai ali na frente. Eles passam assim o tempo todo. E você, o que é? Eu sou cristão, com a graça de Deus. Cada doido com a sua mania. De médico e louco, todos temos um pouco. Mas eu estou perguntando qual é a sua encarnação. Ah, eu sou mais eu. Não. Não pode. Não pode. Se você fosse mais você, você não estaria aqui. Você é menos você. Eu, quando vim para cá, eu queria ser uma nuvem. Mas não pude, porque eu tinha que andar pelado, o que não era compatível com a minha função de diretor. E você já imaginou uma nuvem de calça? Tem de procurar uma coisa macia.
Fofinha. Fofinha. O mundo está aqui. Quero olhar com os meus próprios olhos. Para que o senhor quer vê-lo? Só para essa besta. Ela está dançando. Recebeu seu punição. Vira o mundo. Seja homem. Vou chamar o diretor. O senhor espera aqui um minutinho. É, faz, faz, bonitinho. Um pouco mole. As suas ordens, doutor. Olha, ali naquele corredor tem um paciente muito perigoso, sujeito a ataques de cólera, que se diz estrangeiro e dono de extensos roserais. Alucinações. Nós temos de interná-lo de imediato. Pode deixar, doutor. Olha, cuidado, hein? A mania dele é de dizer que eu sou um vagabundo e que arrasou com o seu roseral. Quieto, louco. Fique quieto, louco. Que isso? Bisólita, bisólita. Para o pavilhão especial. Isso é um imbecil. Ah, sua loucura não tem mais volta. Ele, dele que estou falando agora. Ele quer destruir meus roseiras. Ele quer doido e não é. Leva! Pessoal, eu não sou louco. Eu não sou louco. Eu não sou louco. Eu não sou louco. Para prefeito de Barbacena, só existe uma opção. O professor Borba Gato, distinto candidato do governador-geral da província, Clarice Tudo Ladivão. Você vai ter todo o apoio dos biistas e bonifacistas que são contra o candidato governador, que não é de Barbacena e nem sequer de Minas. Pela primeira vez na história, biistas e bonifacistas estarão unidos em torno de um só candidato. Você calma lá, hein? Eu não posso aceitar cargo público algum sem antes saber o que é biista ou o que é bonifacista. Vira mundo. Bonifacista é todo aquele que apoia os Bonifácio. Sei lá quem são os Bonifácio. São os inimigos dos Bias. E quem são os Bias? Os inimigos dos Bonifácio. Aqui em Barbacena, você tem que ser biista ou bonifacista. E você, o que é? Bom, hoje eu acordei bonifacista. Porque a primeira coisa que fiz foi tomar uns goles de cachaça no boteco dos Bonifácio. Mas depois, eu fui levar um saco de esterco na fazenda dos Bias e voltei de lá. Biista? Não, mas eu quero saber, é aqui e agora. Aqui e agora? Eu sou biista! E agora nós vamos passar a ser bonifacista? Entendeu? Bom, tá bem. Eu aceito a honra de representar a cidadania de Barbacena como candidato à prefeitura dessa cidade. Mas só posso aceitar com uma única condição. Qual? Antes do pleito eleitoral, eu vou exigir um debate político em praça pública com o candidato oficial. Pessoal, atenção! O debate público entre os candidatos à Prefeitura Municipal de Barbacena já vai começar! Cara ou coroa? Coroa! Vai começar o histórico debate. O professor Borba Gato vai ter a honra de dar início aos debates. Primeira questão. O que é o que é? Quanto mais se tira, maior fica. Buraco. E o que é que quanto maior, menos se vê? Eu diria que é a ignorância de certas pessoas. Mas digo que é a escuridão. O que é que vai daqui a Belo Horizonte sem sair do lugar? A estrada. E qual é o animal que come com o rabo?
Elefante. Elefante. Elefante? Todos. Nenhum tira o rabo pra comer. Por que o cachorro entra na igreja? Porque encontra a porta aberta, uai. E por que sai? Porque a porta estava aberta, é óbvio. Não, senhor. Sai porque entrou. Qual o nome do pai do filho de Zebedeu? Zebedeu? Zebedeu não tinha filho. Qual é a cor do cavalo branco de Napoleão? Branco, é claro. Napoleão não dava cavalo, sofria de hemorroida. Vencedor da contenda é... o candidato oposicionista Geraldo Viramundo. Você já foi conscrito? Não, senhor. Só fui batizado e crismado. Já serviu em corpo de tropa? Quando eu era menino, eu queria ser escoteiro, mas meu pai não deixou. Então é um insubmisso. Considere-se preso. Não pode exercer cargo público sem antes ter cumprido o seu dever para com a pátria. Levem-no. Com licença, capitão. À vontade. Meu capitão, é impossível esse Viramundo se adaptar à tropa. Durante um mês, não conseguiu aprender a bater continência. É uma besta. É um animal, capitão. Atrapalha tudo. Olha só o meu estado, capitão. Ô, tenente, bicho só se entende com bicho, viu? Transfere o Viramundo pra cavalariça. Ele vai montar a cavalo? Mas nem permita, hein? Nem permita! Só vai lavar os cavalos, limpar a bosta. Entendido, capitão. Ah, vai. E Marília, sua alteza, me reconheceu. Não, mas ela já estava apaixonada por mim desde, ó, muito tempo atrás. Ela escreve pra mim regularmente. E você? Você já amou de verdade, hein? Fala a verdade, hein, seu sem vergonha. Eu prometo que eu não vou contar pra ninguém. Fala! Afinal de contas, eu sou ou não sou seu amigo? Entre amigos não existe segredo. Ah, não quer falar? Não fala. Não fala. Quê? Hein? A régua do capitão? Vamos lá, em círculos. Na fila, trote elevado, isso. Bonito. Capitão. Um por um. Com licença, capitão. Oi, tenente. É, o assunto é o novo cavalariço, viu? Tem um comportamento meio estranho. Estranho como, tenente? Em vez de lavar os cavalos, está lá, de conversa com eles. Bem, pelo menos com um deles, né, capitão? Está lá, numa conversa animada, com bunda mole.
Bunda mole? Que diabo é isso, tenente? Meu capitão, aquele cavalo meio manso que a soldadesca chama de bunda mole, ele é distante de conversa com o vira-mundo. Bobagem é essa, tenente? Tá ficando maluco, é? Não, senhor capitão. Tá de brincadeira comigo, não. Cara, brincadeira comigo, não. Sim, senhor capitão. Eu já não, se viu o cavalo falar, senhor? Isso trotando. Que é? Diga a esse cavalariço que se apresente imediatamente, viu? Sim, senhor capitão. O senhor quer falar comigo, doutor? Doutor? É assim que você trata o seu comandante? Enquadre-se! Perfile-se! Sentido! Sentido! Fique de continência! Continência! Fique de continência! À vontade agora. À vontade! Vontade! O tenente Freitas me falou que um cavalo... Que você anda de conversa aí com um cavalo? Ah, só vai me desculpar, comandante, mas eu não sabia que era proibido conversar. Não, conversar pode. Mas não com o cavalo, já se viu conversar com o cavalo. Não, mas eu não estava conversando, não, senhor. Foi o cavalo que me disse que queria passear. Aí eu fui lá e pedi licença ao tenente. Ele te falou, é? Quer dizer que esse cavalo, ele fala assim como gente? Bem, como gente eu não diria, não. Se bem que ele é muito educado. Ele fala é como cavalo mesmo. Sei. Sua brigadeira vai dar prisão, hein? Tá me ouvindo? Vamos ouvir esse bunda mole. Oi. Então, tô esperando a recruta. Hein? Faz ele falar aí. Hein? É. Ó, comandante, tá falando com o senhor. Falando comigo? É. Quê? Ah, tá pedindo pro senhor não deixar mais que os soldados continuem a chamá-lo de bunda mole. Tá vendo, tenente? Você ouviu? Tá falando comigo, você não viu? Bem, capitão, eu sou meio surdo, né? Eu acho que foi isso mesmo que ele falou. Eu não posso dizer que ele falou e nem que não falou. Não, ele falou, não falou. Hein? Não falou? Falou. Falou, não falou? Falou. Não precisa, viu? Pode descansar. Vamos conversar aqui. Ô, Viramundo, eu preciso que você... Bom, trata-se de saber... Quem é que o tenente Freitas leva para passear a cavalo nas folgas de domingo? Só isso. Agora, não conta isso a ninguém, visto? Só a mim. Ai, mas como eu poderei saber? Só se eu perguntar pro tenente. Não, jamais! Jamais! Tenente, jamais! Jamais! Pergunte ao outro. Mas... Eu vou perguntar a quem, então? Pergunte ao cavalo. Pronto, meu comandante. Missão cumprida. A pessoa, como é o nome da pessoa? Ah, o nome eu não consegui apurar, não. Mas ela é uma moça linda. Ela é morena. Tem um zoião verde. Tem umas tranças. E ela saiu montada no próprio cavalo, o bunda mole. E ela monta bem, com graça e donaire. Ah, com graça e donaire, deve ser ela. Ah. É ela mesma. Viramundo, sou mais uma vítima do amor não correspondido. Ah, não liga não, comandante. Besteira, isso é assim mesmo. Isso é bobagem. É coisa passageira. É coisa da juventude. Você acha? Ô, Viramundo, vamos fazer o seguinte. Não fala mais nada com o cavalo, não, tá? Não conte nada a ninguém, não, também, tá? Oh, olha aqui, meu comandante. O senhor pode contar comigo. Ô,
Ombro! A partir de hoje, fica terminantemente proibido qualquer soldado chamar o cavalo bunda mole de bunda mole. Compreendido? Compreendido, capitão. Pelotão, fora de forma, marcha! Ô, tenente, quantas presenças já foram confirmadas para a festa, hein? Bem, o governador Ladismão vem com toda a sua comitiva de Belo Horizonte, capitão. Autoridades eclesiásticas? 4 bispos e 5 freiras. Sei, o comandante da região militar? O general Jupiapira Balsemão também confirmou sua presença, capitão. Ótimo. O que o tenente preparou para a festa? Bem, capitão, depois dos exercícios terra-cavalo, volteio e prova de salto. Logo depois, toda a cavalaria com seus cavaleiros cantando a marcha da cavalaria, capitão. Só? Apenas um hinozinho mal cantado? Tenente, você tá brincando comigo? Não, tenente, senhora, fique sabendo que o dia da cavalaria é o dia mais importante da sua vida, entendeu? Mais importante até do que a data do seu casamento. Entendido? Entendido, capitão. Uma data tão gloriosa merece um final igualmente glorioso, um final surpreendente. É... fogos de artifício. De dia? Fogos de artifício de dia, tenente, onde já se viu? Quero um final, quero um grande final. Final, uma demonstração com... o cavalo bunda mole. Ah, mas ele não salta. Mas fala! Atenção, autoridades civis, militares e eclesiásticas aqui presentes. Ao público que nos honra com a sua presença, como fecho de ouro desta festa do Dia da Cavalaria, tenho orgulho de apresentar para vocês um fato inédito no mundo. O único cavalo que fala. Um cavalo? Um cavalo que fala? O cavalo do 4º Regimento de Cavalaria de Juiz de Fora. Faremos agora uma pequena apresentação do cavalo. Pergunta alguma coisa a ele? Perguntar o quê, comandante? Qualquer coisa, pergunte o nome dele, o nome dele. Não, tudo menos isso. O senhor sabe muito bem que ele não gosta. Pergunta o seu nome, então, o seu nome. Vai, pergunta. Fala meu nome. Fala meu nome. Vai perguntar o nome do soldado. É que o nome do soldado é mesmo muito difícil. O que você tem hoje, hein? Tá chato. Tá com vergonha? É por causa da Marília? Se bobo, relaxa. Pergunta qualquer porra pra ele, qualquer nome, qualquer merda. Pergunta. Qual é o nome do governador-geral da província de Minas Gerais? Prendam esse bastante! Esse cavalo não é nada! Toa. Esse cavalo é uma mentira! Esse cavalo é um bunda mole! Olha aqui, eu não admito que o senhor fale assim do meu amigo! Principalmente o governador bunda mole, que nem o senhor! E você também, capitão! Você vai ser punido por ter acreditado nessa tarantada! Prendam! Obrigado, Viramundo! Meu coração, mundo, mundo, vasto mundo, mais vasto é o meu coração. Um anjo, um arcanjo. Dionísio, você me caiu do céu. Eu não consigo esquecê-la. Aquela velha paixão ainda me domina. Cada dia que passa, eu sinto meu amor por ela crescer dentro de mim. E por quem? Uai, você já esqueceu?
da filha do governador Ladisbão. Olha aqui todas as cartas que você vai entregar a ela. Escuta aqui, Viramundo. Eu sinto muito, mas pra dizer a verdade, esse negócio de carta era tudo mentira. A filha do governador nunca escreveu pra você. Não, mas eu ainda guardo as cartas de amor de Sua Alteza. Aquela que ela me escreveu de Ouro Preto. Isso aí é letra minha, Viramundo. Aquilo foi uma brincadeira. Não leva a sério, não. Câmera aqui, Edgar. Aqui. Viramundo? Minha filha, é o Viramundo! Onde é que você está? Viramundo, vai acontecer um milagre! Eu vou ganhar olho novo e ver você pela primeira vez! Já pensou no susto que eu vou levar? Ninguém pode permanecer nesta cidade. Antes do anoitecer, todo romeiro tem que sair. Eu não sou romeiro. Sou apenas passageiro. Nessa cidade é proibido ficar vagabundo. Sabe com quem está falando? Este é o grande Geraldo Viramundo. E ninguém se atreve a tocar sequer no fio de cabelo dele. Elias, vamos embora. Já está anoitecendo. Não, eu não estou enxergando nada. Elias, a verdadeira visão é da luz interior. Eu sou igualzinho a você. Eu vejo essa luz toda e também não enxergo nada. É, tá bem, mas eu bem que ia gostar de ver essa luz exterior. Nem que fosse um pouquinho. Olha aqui, Elias, vamos embora. Eu acho melhor. Esse milagre pode acontecer em qualquer lugar. Não! Eu vou ficar aqui perto do senhor, esperando a luz. Thank you.
Viramundo. A polícia matou o Elias. Por que me abandonaste? Acaso sou eu o guardião do meu irmão? Quem é cego, se não um servo do senhor? Tu que vês tantas coisas, não as observarás? Tu que tens os ouvidos abertos, não ouvirás? E tu? Quantas vezes levantarei minha voz para ti, padecendo violência, sem que tu me salves? Por que me mostraste a iniquidade, reduzindo-me a ver diante de mim somente a opressão e a violência? E tu? Em minhas entranhas, eu sinto a dor. Os afetos do meu coração perturbaram-se dentro de mim. Tá bom. Se você quer. Mas vamos conversar lá dentro, que a patroa não gosta de conversar a hora aqui, não. Obrigado. Senhorita, já tô propenso um momento a fazer uma ligeira refeição, sabe? Pra isso eu disponho de uns dinheiros que o senhor dos arcanjos me propiciou. Aliás, eu gostaria muito. Agradeceria se a senhorita me indicasse um local onde eu possa fazê-lo. Pois eu ainda não conheço Montes Claros. Nó! Você fala complicado demais da conta. Vem, vão junto. Eu gosto de ir, sem saber onde chegar. Mas me diz uma coisa, Viramundo. Você não pensa em voltar pra sua terra, não? Minha terra? Não tem terra. Não tem. Não tem propriedade. Eu não sei, Marialva. Licença. Aqui, Marialva. O Montalvão teve aqui e tá procurando você. Ah, quem procura acha, uai. Ona, tô avisando, ó. Então quer dizer que você não tem residência fixa? O mundo é minha residência. Daí o Viramundo. O senhor me dá licença novamente? Ó, Marialva, se eu fosse você, eu sumia daqui agora. Ele ficou de voltar, ele vai vir te apanhar, eu tô falando, hein. Ah, que se dane, Montalvão. Ona, eu tô falando, hein. Se dane. Ó. Se é um filho da puta. Algum dia desse eu largo toda essa merda aqui. Vou lá pra cidade grande. Belo Horizonte? Tirar a Maria Alves. Você já pensou uma coisa? Você vem comigo. Me solta, Montalvão, filho da puta! Não quer largar essa moça? Quem é esse mulambo? É amigo meu. Amigo é...
Quer dizer, então, que agora você anda recolhendo mendigo em porta de igreja, é? Juntinho, uma graça. Aí, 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 ajuda aí, cara, meu filho. Ó, não liga, não. Aqui o senhor quer fazer alguma coisa, largar puta. Essa moça? Ai. Olha aqui, ô cara. Vê se eu tô lá na esquina, tá bom? Vai! Misericórdia divina. Sai. Me deixa, filho da puta. Cuidado, filho do mundo. Vai montar numa mula porque eu não sou tua mãe, seu filho da puta. Daqui a pouco você vai estar melhor. Ainda foi de muita sorte ele não ter te matado. Nunca vi ninguém tão valente como você, Viramundo. Por que que você tá fazendo isso por mim? Ué, porque eu gosto de você. De mim? Que não sou digno nem de desatar as correias de seus sapatos. O sapato não tem correia, Viramundo. Eu gosto de você porque você não se parece com ninguém. Tem que ir. Não, você tá machucado, Viramundo. Vou cumprir meu destino. Mas pra onde é que você vai, uai? Eu vou pra onde me levar meus passos. Fica. Eu, que eu fosse a Maria Alves, eu já tinha deixado Montes Claros, meu filho, faz muito tempo. Eu acho que a cidade grande tem melhores oportunidades, não acha, Viramundo? E você, Brigitte? Já arrumou casa em Belo Horizonte? E precisa. A gente chega, a gente se arruma, uai. Depois tem uma tal da Dona Lina lá que me falaram, sabe? Diz que ela tem uma casa de muito boa qualidade lá na zona. Todas as minhas amigas que foram pra lá adoraram, só falo bem da Dona Lina. Diz que ela é muito boa. E você? Você vai pra onde? Eu? É. Eu não vou parar em lugar nenhum. Meu negócio é seguir. Que isso? Eu, hein? Um homem que nem você, que nem ladrão é, vai ficar dormindo na rua? Não, senhor. Não, senhor, Viramundo, que eu gosto muito de você, que você foi... Olha, eu vou lhe dizer uma coisa. Você foi um homem tão bom com a coitada daquela infeliz da Maria Alfa que eu nunca vou te esquecer. Você pode deixar por minha conta. Olha, pode deixar que eu chego lá, eu falo com essa Dona Lina. Vai ver, então, que ela tá precisando de um zeladorzinho. Um homem, né? É sempre bom ter um homem em casa, então. Não é? Então, deixa. Disseram que você é um rapaz muito valente. Viramundo. Baixo Meretrício do centro da cidade. As casas públicas serão transferidas para locais onde o decoro público não será usado em prol da moralidade. Estão vindo, gente? Eles vão mudar a zona de lugar. Nós vamos ter que sair daqui. Eu não vou deixar o centro da cidade. Uai, a gente vai pra casa da mãe Joana. Não, eu, hein? Puta perua! Não, mentirada, viu? Eu vou te dizer uma coisa, Viramundo. É essa hipocrisia que me revolta. Às vezes dá vontade de eu fazer um estrago louco. Ah, é uma boa ideia. Um estrago louco. Olha lá.
A partir de hoje mesmo, os mendigos serão recolhidos e alojados na confortável cidade. E ao mesmo tempo, a polícia tomará por Virgem Maria. Para que homem algum permaneça na zona do Baixo Viretrício. Virgem Maria Santíssima? Que é isso, gente? Isso é demais da conta. Que eles querem? Que vocês vão morrer de fome? São ordens da polícia. Já estão até afastando os homens da rua. Eu também sou homem. É claro, Viramundo, vai ter que sair. A não ser... Pensando bem, acho que eu posso dar um jeito em você. Ah, não. De mulher eu não me vestirei jamais. Bom, eu vou indo. Viramundo, um dia você me contou que foi seminarista lá em Mariana. No meu tempo havia lá um moço, com olhar puro, como seu, também seminarista. Só que não tinha barba, não. Era quase um menino, 18 anos. Era eu mesmo, dona Lina. Fica com a gente, Viramundo. Já disse que não posso. Então conte comigo. Naquilo que eu puder fazer por você. Você não está me conhecendo? Ô, Babeca! Fala baixo. Toma cuidado, que aqui é tudo proibido. Ué, mas... O que você está fazendo aqui? Eu quase que não te conheci. Olha pra frente, olha pra frente. Não olhe pra mim. Primeiro eles vão dar um banho com o Criolino em você. Vão arrancar todas as tuas roupas. E te enfiar nessa farda. Não reaja, Viramundo. Não faça nada. Tenho um tremendo azar. Me pegaram logo depois que eu cheguei de Barbacena. Mas que espécie de lugar é este? Uma prisão? É a cidade dos mendigos. Todo dia estão trazendo mais gente. Não pode ficar junto. Passa logo. Olha, ele é meu amigo. Nós estamos conversando. Ele é meu amigo. Além de mendigo é louco. Leva ele pro manicômio. Não toque no meu amigo. É asa, gente. Ele só Thank you.
Minha volta, vou ver. Marche. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Atenção, alto. Minha volta, vou ver. Marche. Um, dois, três, quatro. Um, dois, um, dois, um, dois. Atenção, alto. Direita, vou ver. Capitão Batatinha. Vira. Viramundo? Viramundo! Viramundo! Coronel! Coronel Viramundo! Você agora, meu superior hierárquico. Coronel Viramundo, passo-lhe agora o comando da tropa. Sentido! Levanta, vou ver! Ordinário, marcha! Eu agradeço a sua deferência, capitão. Hoje à noite, teremos uma importante missão de combate. Estão as armas que nós arrecadamos dos reféns. Vamos usar essas armas na luta! Nós não vamos precisar, Barbeca. Nós não venceremos a coice d'armas. Outro é o nosso poder de fogo. Outro é o fogo de nosso poder. Mas, comandante Viramundo, guerra é guerra. Pois você pode destruir essas armas. Daqui por diante, nós teremos uma grande e gloriosa missão a cumprir. Fazer justiça! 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 Era... O palácio do governador lá de Lisboa é nosso próximo destino. Avante! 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 Conceição,
Tem uma multidão lá fora gritando. Excelência, excelência, os revolucionários estão na porta da frente. Revolucionários? Que horror! Revolucionários é pela porta dos fundos. Sim, senhora. Socorro! Socorro! Socorro, bombeiros! FNI, SNI! Varram a multidão! Eu odeio multidões. As condições do comandante Viramundo. Nosso emissário já tá falando com aquele maluco do Coreto. Ah, pois não. Barbeca! Aqui estão as condições. Leva lá pra ele. Vamos esperar, com a graça de Deus, o bom senso. Todas as forças públicas foram postas em prontidão. Desde a polícia até o exército. Estão completamente loucos. Trata-se de uma legião de mendigos, de doidos e, com perdão da palavra, de prostitutas. Há tantos miseráveis infiltrados entre eles que só podem ter vindo da Rússia. Ah. Senhores, já temos 3 fábricas paradas. O comércio está cerrando as portas. E quem é que comanda essa rebelião? Um louco. Um grande mentecapto. Um possesso chamado Viramundo, que assumiu o comando de tudo isso. Uma espécie de Antônio Conselheiro. Acho que temos em Minas um novo Canudo. Excelência! Excelência! Aqui está o que eles querem do governo. Para os mendigos, para os doidos e para as mulheres, liberdade de ir e vir. Querido, que interessante, hein? Cala a boca! Ficar ou sair. Para os retirantes, casa, comida, ocupação condigna, mas é a subversão em marcha! Vá de reto, Satanás. Desculpe, senhor. Deve ser um comunista! Eu quero que me tragam esse homem. Melhor, eu quero que matem esse homem. Intervenção, golpe, pancadaria. Senhor, em nome dos economistas municipais, estaduais, nacionais e internacionais, recomendamos e sugerimos prudência e capitalização. Por exemplo, ao invés de tanques, medidas econômicas. Nada disso. Senhor governador, basta o senhor dizer que sim. Trago o homem aqui para ganhar tempo. E deixo o resto comigo. Elaborou um documento atendendo à reivindicação dos sublevados, aqui representados por Viramundo e sua gente. Não, comandante Viramundo e seu estado-maior. Tá, tá bom, muito bem. Leia, leia. Um, dois, três. Tem que ajeitar isso aqui. Ajeita o ombro. Ajeita. Tá faltando botão aqui no bolso. Faltando botão no bolso. Primeiro.
no sentido de preservar os superiores interesses da pátria, a partir do respeito em toda a província de Minas Gerais, a fim de proteger os interesses de cada um, no proveito de todos, e o proveito de todos, no interesse de cada um... Não, basta, vamos passar logo pro segundo, por favor. Segundo, levando-se em conta a necessidade de eliminar as mazelas sociais que tanto comprometem os mais elevados foros de nossa civilização e na firme determinação de assegurar a ordem pública... Basta, vamos passar logo pro terceiro. É, vamos pro terceiro. Terceiro, segundo... Não, segundo você já disse. Passa logo pro terceiro. É pro terceiro. Terceiro, segundo... É segundo ou é terceiro? É terceiro. Terceiro, segundo... Não, terceiro. Terceiro. Os postulados cristãos a que se subordina a tradicional família mineira na defesa intransigente do decoro e da moralidade pública... Pronto, eu acho que tá bom. Já acabou, não acabou? Hein, não acabou? É, acabou. É, esse era o último. É, acabou. Pois saiba o senhor governador geral da província de Minas Gerais que o respeito às normas protocolares que regem uma tentativa de armistício como esta é que me impedem de dizer onde o senhor governador deve enfiar esse canudo. Obrigado. Eu não conheço o senhor de algum lugar. Agora é tarde. Inês é morta. De onde foi? Sinto muito. Chorar não posso. Vira mundo! Isso é guerra de merda. Uma guerra de merda. Tem ninguém pra guerrear. Vambora daqui. Vambora. Vamos. Vambora. Mas pelo menos um, eu vi um bem. Mas foi nada. E eu que, ó. É, eu fiquei todo cagado. Ô, oh, Viramundo. Viramundo, promete pra mim que a próxima guerra vai ser pra valer. Prometo. Espero que na próxima vez a gente vença. Bom, pelo menos o Estado Maior está salvo. E agora, nós vamos ao Rio de Janeiro em jornada cívica apresentar nosso protesto ao chefe da nação. Três elefantes incomodam. Quatro elefantes incomoda muito mais. Cinco elefantes incomodam muito a gente. Seis elefantes incomoda muito mais. Sete elefantes incomoda muita gente. Oito elefantes incomoda muito mais. Nove elefantes incomoda muito a gente. Dez elefantes incomoda. Comandante! Chegamos à cidade do Rio de Janeiro! Boa comida, hein?
Pegou onde? Recadei no armazém aqui perto. Não tinha ninguém dentro. E agora, comandante, eu vou buscar água. É, peraí por mim. Vou dar uma esfriada na minha perna que tá doendo um pouquinho. Armazém. Mesmo ladrão. Isso. Para você aprender a roubar a sua mãe! Peraí, Bruno. Judas já morreu. Quem manda aqui sou eu. Comandante! Viramundo! Comandante! O senhor vai pra onde? Cemitério. Peraí, que eu não vou pra lá, não. O senhor tá doido? Ó, oh, eu não vou pra lá, não. We'll be right back.